Olha, ser da casa dos pais é um sonho aí de muitos jovens. A gente conversa com muitas pessoas que falam que buscam a independência. Mas essa decisão pode trazer dor de cabeça se não for muito bem planejada, principalmente quando o assunto, ó, organizar o orçamento financeiro. Com quantos anos você saiu de casa? Eu saí há quase 6 anos. No começo foi difícil, depois você vai se acostumando, né? Na ponta do lápis de hoje, você vai ficar com dicas para não passar apertado e, claro, conseguir de fato a desejada independência. Sair da casa da família para morar sozinho e conquistar a independência. Esse é o sonho de muitos jovens. Ter nossas responsabilidades, nosso trabalho, nossa casinha, tudo. Bem melhor, né, do que ficar dependendo de pai, mãe. É uma experiência diferente, né? Deve ser, tipo, tudo que a gente já faz em casa, só que sem os pais. Mas para tomar a decisão de sair de casa, é preciso bem mais do que ter vontade. O primeiro passo, segundo especialistas, é analisar o custo-benefício e colocar tudo na ponta do lápis. Aluguel, contas de energia e água, gastos com supermercado. Ao colocar todos os valores numa planilha, o jovem pode analisar se tem ou não chances de arcar com todas as despesas. Hoje em dia a gente tem gastos altíssimos, por exemplo, com internet, telefone, aluguel, energia elétrica, luz, lavar roupa, passar roupa. E contratar talvez uma pessoa para faxina. Então todos esses gastos devem ser analisados e colocados no lápis. Então você tem que ver o custo-benefício e tem que analisar se esse custo-benefício vale esse gasto a mais que você vai ter. O aspirante à vida independente também pode morar com um amigo para dividir o valor do aluguel e assim economizar. Outra estratégia para diminuir custos é investir numa poupança e comprar uma casa ou um apartamento antes de tomar a importante decisão. Às vezes aquelas moedinhas que a gente não faz questão, que está lá no canto de casa, quando você está morando sozinha, elas são muito importantes. Aquele lanche, ou aquela cervejinha, ou aquela saída sua, ela acaba sendo um pouquinho reduzida, porque você sabe que você tem os gastos em casa, com energia elétrica, uma série de outras coisas. Então, a pessoa sempre tem que imaginar que a melhor forma de viver sozinho é guardando dinheiro, e guardar dinheiro acaba sendo um dos melhores aprendizados que a gente tem na vida, né? Gabriela não sabia sobre essas orientações quando resolveu sair de casa e confessa que teve muitas dificuldades no começo. A decisão foi tomada quando ela decidiu cursar o ensino superior. Você sabe se controlar bem? Como que você tem se saído nessa? Depende, tem meses que não dá pra gente se controlar. Mas a gente vai ajeitando, dá tudo certo no final. Se todas as contas puderem ser fechadas no azul, Gabriela garante que o passo vale a pena. A gente cresce bastante. São fases que a gente vai passando e cada etapa que a gente vai passando, a gente se supera. Isso é muito bom para nós. Eu, particularmente, cresci bastante. E aprende, sim, a dar mais valor na vida? Muito, principalmente no dinheiro. Exatamente isso, começa, sabe, quando descobre o quanto é difícil ganhar e o como o dinheiro vai rápido, fácil, a gente começa a repensar a forma como se gasta, né? Quer sair de casa, acha que a vida vai ser uma festa, que tudo vai ser uma alegria, tem que saber que tem muito perrengue no meio do caminho, viu? É bastante diferente do que muita gente imagina. Então você tá pensando em sair da casa dos pais ou quem mora com os avós deixar a casa da família? Realmente pare, pense, reflita para ver se realmente vale a pena. Afinal, depois, uma vez que sai, fica difícil voltar para casa, né? Se acostuma com a vida ali, a vida mais independente, acaba deixando de lado outras situações que você teria morando com a família.